Batalha Sobrenatural. Olá pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Uns bichos voando aqui, tá pessoal? Pra quem conhece aqui, aqui é Olaria. Hiper mega pancada, local perigosíssimo de cobra, certo? Estou gravando aqui à noite. E espero não me confrontar com nenhum desses bichos peçonhentos. E o local, vocês já sabem, é hiper mega assombrado, cê é louco. Aqui há muito tempo atrás foi uma olaria, tá? Eu estou um pouco distante, estou aqui no pasto. Tive que cortar pelo pasto, tá? Para quem assistiu o vídeo durante o dia aí sabe o caminho. Como é distante e como é difícil. E como também é perigoso aqui o local, ok, pessoal? Muitos bichos aqui. Então vou estar me aproximando da cerca lá. Lá eu faço um corte, porque estou com equipamento aqui, é difícil passar, certo? E é isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, não é legal, tá cortando esse mato aqui, certo? Vim andando ali, pra vocês sentirem o clima como que é, sem falar nada, até a parte do coxo. Aqui o mato já começa a ficar um pouco mais alto. Eita lugarzinho, viu? Falar. Mas eu gravo e faço por vocês, tá? Vou tentar algo ali. Bom, pessoal, já tô vendo um bicho ali, ó. E ele tá me olhando. Ok, ele correu. Eu acredito. Olha lá, olha lá, olha lá. Deixa eu ver se eu consigo pegar os olhos dele ali, ó. Não, sumiu. Assim que a lanterna pegar nos olhos dele, pode ser uma raposa, certo? Ao mesmo tempo eu tenho que olhar pro chão aqui, pessoal, ó. Eu não posso simplesmente ficar filmando reto. Eu já consigo ver as casas daqui com essa outra lanterna de peito. Mas eu não posso simplesmente ficar filmando reto, certo? No ouvido aqui, cara, não é legal. Enfrentar um mato alto desse, olha isso, a altura do mato, cara, não tem jeito, tem que ser por aqui, tá? O mato tá no meu joelho, pessoal, olha aqui, ó, pra vocês terem uma ideia, na coxa, pra vocês terem uma ideia, certo? Então não é legal ficar cortando um mato desse aqui. Opa, opa, opa. Muitos bichos aqui, certo? Não é legal ficar cortando um mato desse aqui, até porque eu já vi que tinha uma raposinha aqui ao lado. Ela correu aí pra dentro, certo? Bom, pessoal, como eu sempre falo pra vocês, ok? Deixa eu dar uma olhada aqui ao redor, certo? Ah, não é legal. Não é legal. Olha, dá de pau no chão, você pisa, você sente. É diferenciado. Bom, virar aqui pra mim. Muitos bichos, pessoal. É difícil aqui ficar parado no local que eles vêm, entram nos olhos aqui, nariz, boca, ouvido. Pessoal, o local aqui é propício para animal peçonhento. É o pior local que eu tenho de gravação com um animal peçonhento, certo? Não é legal, ok? Tem muitos bichos aqui.
E o mato tá alto pra ajudar, você é louco. É o seguinte, pessoal, vou estar passando a cerca aqui, como eu falei pra vocês aí, no vídeo durante o dia, pra quem já assistiu, certo? Eu vou estar deixando o link aqui na descrição do canal, certo? Pra quem ainda não assistiu, assiste, vocês vão entender bastante coisa, certo? Aqui foi a olaria um dia, o local já se encontra... Não existe mais... Não está abandonado, tá? Tem proprietário, tudo, mas não está abandonado. Certo? O que eu quero dizer assim, que não funciona mais, certo? E é um local muito antigo. Eu não sei dizer para vocês o ano que isso aqui funcionou, né? Que teve em funcionamento. Mas acabou falecendo pessoas aí, certo? E é isso, pessoal. Vou estar fazendo o mesmo caminho que eu fiz durante o dia, porque o mato está muito alto. Não é fácil fazer o caminho cortando o mato. Então eu vou fazer o mesmo caminho que eu fiz, porque eu vi que durante o dia tem um lugar ali que tem um carreador, certo? Onde tem uma visão melhor do chão do que ficar pisando no mato sem saber o que tem ali embaixo, ok? É isso aí, vou estar fazendo um corte aqui agora para passar a cerca. Cara, o fio da lanterna pega na coxa, é horrível, você não tem noção. É isso aí. Isso aí, pessoal, já passei a cerca aqui, ok? Vou estar indo com muito cuidado aqui no local. Infelizmente, a parte da câmera eu vou ter que focar para o lado de baixo, certo? Não tem como, certo? Pessoal, o que eu vou fazer? Não tem como, chega um certo ponto ali, são muitos bichos aqui voando, certo? Vou com cuidado aqui no chão, olhando. Ok, o caminho que eu vou ter que fazer é esse aqui, certo? A casa está logo ali, ó. Depois dela tem uma outra pro lado de lá e assim a olaria na sequência, tá? O que acontece? Eu vou até ali, onde eu fui, correto? Tá? Vou ter que ir com a câmera pro chão, pessoal. Porque minha lanterna fica na testa e eu tenho que olhar para baixo, tem a outra lanterna aqui de mão. Se eu segurar aqui para vocês, cara, eu acho que vocês vão ter essa visão aí, certo? Já enroscou em mim aqui o arame, ó. Cara, não é legal, certo? Vou mostrar aqui as árvores aqui, tá, pessoal? Porque esse tipo de animal também fica em galhos, esperando pássaros ou coisa do tipo, tá? Apesar que o lugar que ele mais fica no chão, em tocas, em buracos, certo? Eu já consigo filmar daqui a casa, certo? Até daria pra mim fazer esse caminho aqui, ó, tá vendo? Cara, não é legal. Não, eu acho que dá pra mim fazer esse caminho aqui sim, ó. Vou estar fazendo esse caminho com muito cuidado aqui, pessoal. Cara, tá um pouco alto o mato aqui. Não é legal ficar esperto com vários tipos de bicho aqui, certo? Vou aproveitar que tá limpo aqui esse pedaço, certo? Olhar ao redor, tá? Esse tipo de animal, pessoal, qualquer tipo de cobra assim, na claridade, ela ainda respeita um pouco mais, correto? Mas quando fica escuro, aí ela anda rápido. Vou estar me aproximando. Eu acho que eu fiz esse caminho aqui sim durante o dia. Eu dei a volta depois ali da casa, que eu fiz outro caminho lá, que eu fiz sim por esse caminho, certo? Opa, escuta, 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 escuta. Pensei ter escutado algo aqui próximo. Aí, pessoal. Cara, eu me arrepio inteiro de olhar pra um lugar desse, cara. Olha isso. Olha isso. Pra vocês verem, eu me arrepio. Não vou ficar vacilando muito aqui mostrando o braço, não, porque eu fico com a visão. Mas que tem algo rodeando aqui, tem. Tá? Vou com cuidado aqui agora. Não tem jeito. Eu preciso olhar pro chão. Eu sei que vocês querem uma visão ampla aqui do horizonte, correto? Mas pra quem assistiu o vídeo que eu gravei durante o dia, eu coloquei cenas de quando eu estive aqui. Eu acredito que foi pela última vez, correto? E não foi legal. Em relação, cara, a janela tá até no mesmo lugar ali, pessoal, ó.
Eu acredito que a câmera tá pegando lá dentro, que eu estiquei o braço. Mas dá pra escutar algo no mato. Tem algo andando no mato. Minha nossa. Opa. E não tá longe, hein? Não tá longe. Cara, o problema de gravar nos lugares desse é ser surpreendido, certo? Olha aí, ó. Tá estralando aqui perto. Pessoal, tem algo aqui bem perto. Cara, e ser surpreendido do nada com tudo. Porque é o seguinte, uma coisa é eu clarear pra frente, certo? E ter uma visão do local. Pra frente, certo? A outra é ficar de costa e ficar escuro. E ser surpreendido por algo que não é legal, certo? Tem algo estralando aqui, ó. Opa, opa, opa. Sentimento, pessoal. Tem até os trilhos, dá pra ver trilho aqui dos animais, ó. Tem partes aqui de trilhos, ó. Igual ali, pessoal, ó. Talvez a câmera não foque direito, não pegue direito, mas bem aqui, ó, marca um trilho de algo que passou aqui, certo? Cara, eu tô inteiro me arrepiando nesse momento, minhas canelas tá arrepiada, tá? Opa, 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 opa. Cara, opa. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Impressionante. Cara, minhas canelas tá inteira arrepiada, cara. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Opa, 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 opa. Olhar bem ao chão aqui, tá? Porque não é fácil essas coisas. Ai, cara, olha isso, cara. Meu braço arrepia, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ele enruga de uma forma. Cara, é impressionante. Opa. E olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Ai, minha nossa. Eu falo pra vocês, eu tenho que filmar aqui, certo? Ao mesmo tempo, a dificuldade aqui de algo que possa estar no chão não é legal. Não é legal. Eu peço que vós se manifeste aqui na minha frente. Mostre algo aqui pra mim nesse momento. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara do céu, minha vista até escureceu aqui agora, pessoal. Olha isso, olha isso, pra vocês verem. Cara, olha isso. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, não é fácil. Não é fácil, pessoal. Cara, olha
isso, pessoal, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, cara, impressionante. Olha isso, pessoal, olha isso. Olha isso pra vocês verem. Opa, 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 opa. Cara, é impressionante, pessoal, dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. É impressionante. Cara, é impressionante, pessoal. Eu sei que vós estáis me ouvindo nesse momento. Cara, olha isso que bizarro, pessoal. Eu sei que vós estáis me ouvindo nesse momento. E eu peço que vós entre em comunicação comigo mentalmente. O que há aqui nesse local? Cara, olha isso. Cara, quase acertou na minha mão, pessoal. Olha isso. Cara, que isso? Cara, é impressionante. A minha vista tá ficando escura aqui, pessoal. A impressão de qualquer momento aparece algo aqui na minha frente. O sentimento é muito forte aqui no local. Opa, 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 opa. Cara, e olha isso, cara. A tramela mexendo aqui, ó. Espero que a câmera tenha pego. Ops, escuta, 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 escuta. Cara, cê é louco. Olhar ao redor aqui porque é muito perigoso, pessoal. Cara, eu falei pra vocês, pessoal. Eu falei pra vocês, cara. Opa, escuta, escuta, escuta. Opa. Isso não é morcego, isso são raposas voadoras. É impressionante. Tem as frutas ali, ó. Cara, cê é louco. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Vou continuar aqui, tá? O caminho certo seria por ali, mas o mato tá muito alto. Como eu falei pra vocês no começo aqui, eu vou fazer a filmagem por essa trilha. Tem uma trilha aqui que chega mais próximo à casa, que é onde eu vou me aproximar e passar por baixo de uma árvore ali, certo? Thank you.
Cara, veio um bicho aqui no meu, nos meus olhos. Cara, bateu aqui no meu olho, quase que. Você é louco? Não gosto de estar perto de buraco assim não, pessoal. Cara, que isso aqui não é legal. Certo? Passando aqui, ó. Ah, odeio passar por baixo de lugares assim, pessoal, que eu acabo perdendo a visão do que tem na frente, certo? Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou quebrar esse galho aqui. É isso. Mesmo assim, eu tenho que abaixar. Não é legal. A casa tá logo ali. Aqui, ó. Cara, olha isso. Você acha que é fácil? Ai, minha nossa. Olha isso. Ai, me arrepia de jeito que vocês não têm noção, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Olha isso, enruga, enruga o couro aqui no lugar. Tem um luar bem forte lá, bem grande ali, ó. Que mato mexendo aqui não é legal. Aqui teve uma aparição. E pra quem assistiu aí, pessoal, durante o dia, aqui no local, certo? Eu cheguei até a porta, ok? Devido os morcegos ter vindo aqui pra cima de mim, não tinha visto isso. Tinha um monte ali, ó. Tô mostrando ao lado aqui. Escuta, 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 escuta. Logo aqui ao fundo está a olaria. E ali o poço. Olha isso, ó. Um galho bem na cabeça. Se fosse algo que não tinha dado chance pra eu estar falando com vocês aqui. E no meio do mato desse, pessoal, como que eu faço se eu tomar uma mordida de uma cobra aqui, ó? O poço tá ali e tal. O poço tá bem ali. Não vou até lá, é muito mato, não é legal. Porque já não é legal que eu tô gravando aqui. Já é difícil, tá? Passar essas coisas que eu passo aqui, pessoal, não é fácil. Estar sozinho num lugar desse aqui, se algo acontecer, tem ninguém pra ajudar e eu tenho que me virar, hein? Olha isso. Ali é a olaria. Pernilongos nervoso aqui, pessoal. Vou desligar aqui a lanterna de peito, porque ela acaba caindo pra dentro aqui, ó. Certo? Existe algo aqui próximo a mim? Entre em comunicação comigo. Cara, tem muito... Cara, tem uns pernilongos aqui que tá atacando demais, hein? Entre em comunicação comigo. Entre em comunicação comigo, existe algo aqui próximo a mim? Eu sei que vós estáis me ouvindo.
se comunique comigo nesse momento. Diga algo aqui. Escuta. Meu nome é Ulysses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com vós nesse momento. Se comunique comigo através desse aparelho. Opa, opa, opa. Sentimento de que algo passou aqui ao meu lado. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, olha o aparelho. Cara, é impressionante. Vou virar a câmera pra mim aqui. Deixa eu tirar ela aqui da mão. Pra mim virar aqui pra mim. Cara, é impressionante. Olha isso. Olha isso. Cara, me enruga. Me enruga. Cara, enruga. Enruga, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, ó. Enruga. Enruga de ver o aparelho, porque vocês têm noção de que existe uma presença aqui no local, ou mais. Opa, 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 passou algo aqui ao lado. Passou algo aqui ao meu lado. Passou algo aqui ao meu lado. Que foi impressionante. Cara do céu, vocês viram isso? Vocês viram isso? Cara, foi impressionante. Foi impressionante aqui. Eu peço licença aqui do local. E olha isso, pessoal, o aparelho mantendo aqui a comunicação, certo? Fiz um resgate de coisas que tinham aqui, certo? Tinha até velas aqui, pessoal, vocês não têm noção. Peço licença aqui do local. Cara, olha o aparelho, pessoal. Impressionante a comunicação aqui no aparelho. Se comunique comigo mentalmente. Diga algo pra mim. Olha isso, pessoal. Eu sei que vós estáis aqui ao meu lado. Isso. Isso. Se comunique comigo nesse momento. Parece ter algo aqui, ó. Nesse local, pessoal. Algo do lado de lá da janela. Mas eu filmei lá e mostrou aqui, ó. Eu escutei algo aqui. Escuta, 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 escuta. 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 E olha isso, pessoal, o aparelho. O aparelho tá batendo no vermelho, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Opa, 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 opa. Cara, é impressionante. O
ligando o aparelho aqui agora, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso na nossa frente, cara. Dá uma olhada nisso na nossa frente, cara. Isso me enruga. Opa, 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 opa. Cara, o sentimento que vai aparecer algo meu. Opa! Cara, olha isso, pessoal! Cara, impressionante! E olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Impressionante, pessoal. Impressionante. E olha isso. Escuta. Cara, impressionante. Ui. Cara, você é louco. Eu falo pra vocês, cara. E olha isso, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Opa, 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 opa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Opa. Ui. Cara, cê é louco.
Opa, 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 opa! Cara, olha isso, pessoal, na nossa frente! Cara, olha isso na nossa frente, pessoal! Cara, olha isso, cara! Ele tava aqui atrás de mim, cê é louco! Opa, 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 opa! Opa! Cara, e olha isso, olha isso! Olha isso! Cara, cê é louco! É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando aqui. É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando aqui. E saindo aqui o mais rápido possível. Espero fazer um retorno logo. Opa. Até a próxima. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Presença do...